Oi, pessoal! Hoje eu vou fazer mais uma missão Boa Ação! Uhul! Eu adoro fazer missão Boa Ação. E dessa vez a missão Boa Ação é que eu vou doar alguns materiais que eu não uso mais. Olha, tem lancheiras, tem essa régua. Olha só, dá pra fazer um monte de coisas. Ensina as formas. Tem estojos. Dentro desses estojos tem algumas coisinhas, tipo lápis, canetinhas. Se você ainda não viu o vídeo mostrando tudo isso que tem aqui, o link está aqui em cima. Corre lá pra assistir, mas só quando acabar esse vídeo, hein? E a minha mãe tinha mais uma mochila que ela não usa mais. Eu não mostrei no outro vídeo, mas tudo bem, né? Então, eu vou colocar todo esse material ali dentro, pra ser bem mais fácil de carregar. A gente vai no shopping, entregar as coisinhas que a gente vai doar, mas depois a gente vai dar uma voltinha. Tipo, a gente não vai só ir lá, deixar a mochila e ir embora. A gente tem que se divertir também, né? Então, vamos nessa! Ah, mas antes, eu vou dar um tempinho pra você deixar o seu like e se inscrever para não perder toda a diversão. Então, eu vou dar um tempinho. E aí, já se inscreveu? Deu o seu like? Então tá bom. Agora nós já podemos ir. Só que antes vamos guardar, né? Agora a régua. E os três estojos. Eu deixei aqui bem arrumadinho. A gente sempre tem que entregar de um jeito que a gente adoraria receber. Agora nós já podemos ir. Vamos nessa. Pessoal, já cheguei aqui no shopping. E agora eu vou procurar um lugar de doações. Então vamos pegar um elevador. Pessoal, olha só! É da Luana! Eu tô com a mesma roupa, olha! Eu vou pegar esse aqui que eu gostei muito. Vai no... Olha! Que legal! Pessoal, eu adoro quando o elevador é assim. É muito legal porque dá pra ver o shopping, né? Dá pra ver ele subindo. Pessoal, nossa, eu tô com muita sorte! Olha só! Já chegou! Nessa volta às aulas, doe seus livros e antigos materiais escolares. Tá bom! Pronto! Use bem, crianças! A gente sempre tem que ajudar. É muito bom para os outros e para nós. Olha, tem coisas escritas em volta. Ajude a escrever a nova história de alguém. Mochila, estojo, lápis antigos, deposite aqui. Tire do armário material escolar sem uso. Dê vida nova material escolar antigo. É a educação. E aí, vamos dar uma voltinha pelo shopping? Eu quero descobrir o que tá rolando da Moana por aqui. Pessoal, já assisti o filme da Moana, que é muito, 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 muito legal. Muito mesmo. Teve algumas partes que eu chorei. Chorei de emoção. Agora vamos ler isso com calma. Disney Moana, um mar de aventuras. Hotel, piso 1. Piso 1, a gente deve estar no piso 2. Então, vamos descer e procurar. Vamos pra lá. Vamos pra lá. Tá
bom, pra lá. Pessoal, essa é a minha primeira vez nesse shopping. Eu não conheço nada daqui. Então vai ser uma missão, a gente vai ter que procurar. Olha, gente! Pessoal, é uma mini Kombi. Acho que nem cabe um adulto aí dentro, de tão menininha que é. Se coubesse, aí um adulto ia ter que ficar assim, ó. Achei! Eba! Pessoal, deve ser muito legal. Eu já dei uma espiadinha lá dentro. Tem uma prancha que não pode cair. Tem tambores. Pessoal, ali tem uma piscina de bolinhas que tem que jogar a bolinha no botão e aí quando acerta no botão, aí o banquinho ele vira, aí a pessoa cai na piscina de bolinhas. É muito legal. A gente vai pular da prancha, no mar cheio de tubarões. A gente tá em volta de um mar de bolinhas. Eu vou de novo, porque eu gostei muito dele. Agora eu vou jogar boliche. Pessoal, eu fiz tatuagem. Eu fiz todas as que tem. Ó, é o Maui puxando o sol. Aqui é uma... é tipo uma pulseira que eles usam aqui no braço. Aqui é o Maui atacando um monstro, eu acho. Eu achei muito, muito, muito legal. Pessoal, agora eu vou tocar o tambor. Foi muito legal. Olha só o desenho que eu fiz. Na verdade, eu pintei mais ou menos o desenho. É que na hora que eu comecei a pintar, só tinha mais uns 2 minutos. Aí já acabou o tempo. Eu fui na prancha 2 vezes. Eu fui naquela piscina de bolinha 3 vezes. Agora eu fiquei com uma baita de uma fome. Então vamos lá almoçar e depois vamos passear mais um pouco. Pessoal, olha só o que eu peguei. Peguei suco de laranja com gelo, tomate, alface, cenoura, beterraba, arroz, feijão, um pouquinho de batata palha, batata frita, ovo e pastel de queijo. Então, já vou começar a comer. Ops, os talheres. Vou pegar.
lenga. Agora mesmo eu vou comer o tomate. Será que eu como? É bem saudável. Mas é verdade, é bem saudável. Pessoal, a música da Moana grudou na minha cabeça. Será que eu vou? Prontinho, pessoal, já estou satisfeita. E agora eu vou lá no banheiro lavar a mão, porque tá toda suja de pastel e tá molhada de suco, tá toda melada. Então vou ter que lavar a mão, né? E depois eu vou passear mais um pouquinho. Agora vamos lá no banheiro. Pessoal, já lavei minha mão, já sequei. Foi alguns pinguinhos das minhas tatuagens, mas eu sequei com muito cuidado. Agora eu vou brincar nos jogos do shopping. Foi isso.
espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de dar seu like e se inscreva para não perder toda a diversão. Um beijão para todos vocês. Tchau, tchau. Até o próximo vídeo. Tchau. Vamos falando. Para você se inscrever, é só você clicar nessa bolinha que tem a minha foto aqui em cima. E se você quiser mais diversão, clique em um desses vídeos que estão aparecendo aqui na tela.